Bem-vindos ao nosso canal Olinto Cicloturismo. Hoje a gente vai fazer alguns comentários a respeito do sexto capítulo da série da nossa viagem de bicicleta pelos Andes peruanos. Bom, deu para perceber lá pelo vídeo, né, que o clima melhorou. E isso ajuda bastante assim, no ânimo da gente, né? A gente está pedalando mais feliz, tem mais horas do dia para pedalar. E assim, a gente não pegou tanta subida e tanta descida. E deslanchou um pouco a viagem, pelo menos no começo, né? Depois, quando a gente chegou lá na parte de Junín de Los Andes, foi a primeira vez que a gente viu realmente altiplano, que é um plano alto, né? E aí você deslancha, né? Uhum. Isso daí aumentou o ânimo, mas até chegar lá... Pois é, a gente tinha um mapa lá que constava uma estrada como destruída. Ali tinha várias opções e, analisando o mapa daquela forma que a gente comentou, que tem naquele texto lá de leitura de mapas no livro dos Sete Passos, a gente julgou que aquela estrada que estava escrita como destruída seria mais plana que a outra que passaria pelas montanhas. E decidimos apostar de ir por ela, apesar de ninguém saber informar direito. E aí foi aquilo que vocês viram, né? Ponte meio destruída e tal. E mais que isso, a gente via uns enormes blocos de pedra caído no meio da estrada. Então, foi legal, porque realmente foi bem mais plano o caminho, só que o tempo inteiro a gente ficou estressado, assim, vendo aqueles blocos. Eu só ficava imaginando, nossa, se uma pedra daquela cair em cima de mim. Aí eu falava, não, mas e se cair em cima do Olinto, o que eu vou fazer, né? O que eu vou pegar pra levar embora? Como que a gente vai fazer? Mas graças a Deus não aconteceu nada e... É estranho você perceber assim, quando você coloca uma bicicleta andando na terra, é uma coisa. Mas só quando você vê aquele caminhão atravessando aquela pedaço de ponte, sei lá, aquele aterro lá, troço quase caindo, é que você começa a ter noção da dificuldade que é para eles viverem lá, né? Uhum. E assim, a gente teve a possibilidade de entrar em regiões com a cultura bem diferenciada, né, Rafa? Uhum. Isso foi bem gostoso de estar com eles, assim, de ver as festas deles, isso foi bacana, né? Pra mim, principalmente, eu acho que foi uma experiência bem marcante, né? Porque eu nunca tinha estado em lugares desse tipo, né? Eu tinha viajado bastante pela Europa já, pelo Brasil, mas... Então, foi a primeira vez que eu tive um contato mais próximo. Então, assim, volto a dizer, né? É bastante exotismo em toda essa cultura, né? Agora, a atenção, porque é o seguinte, a gente entrou nesse caminho e na esperança de ter uma ponte. Uhum, mas essa ponte, assim, foi assim, foi derrubada. Ela foi reconstruída e já tinha sido derrubada de novo por uma enchente. Então, ninguém sabia exatamente se estava falando da ponte que a vida havia sido reconstruída e destruída, ou se foi a outra. Mas ela já foi construída. Então ninguém sabia se tinha ou não ponte. A gente foi na fé que a gente iria passar de alguma forma. E, claro, bicicleta sempre passa. O povo passa. Não tem como, o povo tem que passar. Só a estrada real, que quebra e nunca arruma. Verdade. Isso aí, faça dois anos, até hoje a estrada real está lá. Caiu a ponte, Bento Rodrigues, não tem. O país inteiro não tem dinheiro para arrumar essa ponte. Lá não. As pessoas têm que passar, então dão um jeito. Vai passar de rio, por barco, passa o rio, tudo bem. Então a gente foi imaginando. Mas aí que tá, a gente tinha um plano B. Que era, se não passasse, a gente ia ter que dar a volta. E acabou. Mantendo aquela filosofia de que vamos devagar e acabou. Só que. Então, mais um erro. Puxa. O que aconteceu? Por que que a gente faz coisa? Como a gente está seguro, né? Acha que sabe tudo só porque eu fiz a volta ao mundo de bicicleta, né? Acho que sei tudo. Então, o que acontece? É o seguinte: quando você vai para os países do Cone Sul, você não precisa nem de passaporte. Só com a tua carteira de identidade você pode entrar na Argentina, por exemplo, ou na Bolívia, né? Chile. Agora é o seguinte, se você tiver com o passaporte, eles geralmente respeitam mais. Inclusive na hora de dar o visto para você. Eventualmente, se for só com a carteira de identidade, o cara olha assim e te dá 15 dias, vamos supor. Vamos supor, tá? Isso depende muito da pessoa e na hora. Agora, se você tiver com o passaporte, é 3 meses. É o básico, é o normal, né? Só que o que aconteceu quando a gente chegou no Peru? Bom, isso aqui vai ser fácil, a gente tem que ficar, a gente tem uns 3, 4 meses, então vamos ficar andando pelo Peru, o máximo que a gente vai precisar é 2 meses. 2 meses no Peru e 2 meses na Bolívia, já tem que estar lá na Bolívia.
Bom, tudo isso foi mudando. É, e aí, na verdade, e o cara, carimbou dois meses. Ele perguntou, ele falou, perguntou. Quanto tempo vocês querem? A gente, não sei. Ele, dois meses, tá bom, a gente tá, né? Não, ele acho que eu mesmo falei, isso que é o pior, isso que mais me dói. Acho que eu que falei 2 meses, porque eu achei que era o que a gente ia ficar no máximo. Uhum. E aí, o que acontece? Você tem um visto só de 2 meses, a gente tinha que sair do país. É, e a gente foi perguntando no caminho para as pessoas, a gente chegou até ir numa polícia, né? É. Numa cidade, o cara, não, você só tem que ver isso aí quando tiver para vencer. Agora não adianta, acho que faltava um mês ainda. Ah, o cara sabia nada de direito internacional, de vista, acho que ele nunca viu um estrangeiro lá, pouca gente passa nessa região. E isso aí foi dar problema lá na frente, né? Mas depois a gente conta como é que foi para resolver isso aí, né? Nesse capítulo eu falo que a gente estava se acostumando com as subidas, né? No final, a gente fez as contas, foram 11 passos a mais de 4 mil metros de altitude. E assim, não é que você sai do 3.500 e vai para 4 mil. Não, você descia para 2 mil e chegava no 4 mil. Então, a região nessa, bem acidentada, Nesse trajeto, a gente chegou a passar na região, já era Amazônia. Sim. Uhum. Então, o problema lá da polícia já era o que era? Tráfico de drogas. Uhum. A gente passou numa guarita lá, né? Isso. Que já era do lado da Amazônia. Assim, o cara tinha acabado de fazer uma apreensão, não sei quantos... Contar um monte lá, de história né? Quilo de cocaína. Nossa, é bravo ali. Bom, mas se você gostou desse nosso comentário aqui, por favor, deixa também seu comentário aí para a gente continuar nesse sentido. Se você quer receber mais dicas ou tem dúvida, escreve para a gente que a gente ou responde direto ou então faz um vídeo só para você respondendo a tua pergunta, tá? Obrigada. Tchau. Obrigada por assistir. Inscreva-se em nosso canal, curta e compartilhe nossos vídeos. Assim estará participando de nosso projeto e nos ajudando a divulgar o cicloturismo no Brasil.